wanna know, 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 know. Who's taking you home, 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 home. Eu não preciso nem dizer onde é que eu estou, não é? Luxo! Luxo! O André aqui, ó, cercado de inspiração nessa loja que é maravilhosa, que é a loja. E que a gente ama, né, André? Muito, de paixão. Pois é, vamos Coisa mostrar boa. As coisinhas. Vamos. E assim, ó, gente, não esqueçam, tem Dia dos Namorados. E Dia dos Namorados a gente quer presente da loja. Tem muita coisa linda. vamos lá, André. Vamos então, lá. Tudo contigo, hein? Vamos lá, olha, já começando assim, ó, Dia dos Namorados. Olha que graça. Ah, viu? A gente até postou as corujinhas, ó, que é da sabedoria. Um casalzinho, ó, tudo romântico, olha que amor. Tem muita coisa, tem muita tanto coisa pra homens linda. Quanto pra mulheres, tem. Né? E tudo, ó, gente, presente super criativo. Tem muita coisinha bacana. Cara, e com significado, não é, André? Que isso eu acho que é mais importante. Aqui a gente tem umas plaquinhas que nós recebemos muito divertidas. Ai, olha que... Pra apartamentos, salas, olha que legal. Olha esses quadros, que amor. Olha que lindo. Olha os totó. Ai, que amor. Olha isso, gente. Olha, Carmen, que máximo, né? Então aqui tem algumas frases também bacanas, ó. Bastante presente, muito, divertido. Não é? É. Isso é uma linha de madeira que nós recebemos. Enquanto a gente vai mostrando, vocês vão olhando tudo, porque é muita coisa aqui tem nessa loja. Tem muita coisa legal. Pra onde tem... é que a gente vai? Eu acho que a gente podia vir nessa mesa aqui do lado. Essa mesa aí é um tom. E ela tá incrível. Maravilhoso, cheio de guardanapos e coisas lindas. E aqui vasinhos. Tem também um pouquinho de cada coisa que a loja te trabalha, não é? Não é que são almofadas maravilhosas. Almofadas, cadeiras. Não é? Aqui. Cadeiras. Olha aqui, ó, gente, a linha de copos, de cachepôs, só coisas fofas mesmo. Vamos pra cá. Vamos. A linha laranja, maravilhosa, só com docinho, vasinhos, jogos de faca laranja, bem que legal. Charmoso. Muitos quadrinhos, gente. Muitos quadrinhos, muitos porque quadrinhos. A casa tem que ter amor, é, né? É, muito amor. E aqui não amor. Falta isso. Tem uma mesa linda, dourada, com cachepôs maravilhosos. Não, e tu sabe o que, que a gente percebe, André? E que eu acho que é importante a gente falar para as pessoas que a Loft, ela atende a todo tipo de público. Porque assim, e também a todo tipo de presente. Porque se tu quer comprar uma coisa mais simples, tu encontra. E se tu quer comprar alguma coisa mais requintada, como essas peças aqui, também tu encontra, né? Encontra, muita coisa linda. Por isso que a gente ama incondicionalmente essa loja. E tem que vir aqui, né, André? Com certeza. Na Marilã. 884. 884, quase esquina com 24 de outubro. E ela não é só isso. Lá atrás tem café, no sábado tem brunch. E vai vir muito mais surpresa pra vocês. Isso.